Olá pessoal, sou Rafael Oliveira, técnico da empresa Taranto. Hoje nós vamos demonstrar o procedimento de troca do kit de embreagem EK230500, que é aplicado em um Volkswagen Gol Special ano 2002, motor 1.08 válvulas, o conhecido motor AT. Vamos iniciar o procedimento de montagem. Aqui nós temos o kit de embreagem do AT 1.08 válvulas, né? Do 8 válvulas, do 16 válvulas, eles são iguais. Platô, o disco, nosso rolamento, nós já vamos instalar ele no câmbio, né, o rolamento novo. É o kit EK230500. Aqui nós já temos nosso kit de embreagem montado ao volante, né? Os parafusos somente ponteados, tá? Aqui já colocamos o nosso piloto para poder guiar o nosso disco de embreagem junto com o virabrequim. Quando for encaixar o câmbio não tem nenhum tipo de problema, não está descentralizado e não tem nenhuma dificuldade. Uma coisa que nós devemos nos atentar é com a parte da aplicação do torque nos parafusos. Por quê? Devemos apertá-los alternadamente, então vamos cruzando eles, vou mostrar para vocês, para que você não tenha o empenamento da mola membrana. Se você tiver o empenamento da mola membrana, você vai ter a trepidação do pedal. Então, por isso, de apertá-los alternadamente. Então, vamos iniciar o processo de aperto dos parafusos do nosso kit de embreagem. Então aqui agora nós já encostamos todos os parafusos do nosso conjunto, né, alternadamente. Agora nós devemos aplicar o torque correto também nos parafusos que fixam o nosso platô de embreagem, né, nosso conjunto na realidade. O torque correto aqui nesses parafusos, 1.7 kg força por metro. Então esse é o aperto que o torque que nós devemos aplicar, né. Então aqui já está aplicado torque dos parafusos, centralizado o nosso disco, apertamos ele alternadamente. Então aqui, nosso kit de embreagem já está definitivamente montado. Para mais informações sobre os nossos produtos, sobre os produtos Taranto, acesse www.taranto.com.br. Lá vocês vão ter acesso às novidades, os lançamentos, catálogo eletrônico, entre outros assuntos.